Na balada. Salve, salve, rapaziada! Ótima noite para você que está aí curtindo o nosso Na Balada de Volta. Aqui o nosso programa está na nossa TV Monólogos. Você que está aí no nosso canal do YouTube, estava sendo falta do Na Balada? Então, a sua espera acabou. De volta, graças a Deus aí, está passando devagarinho a pandemia. Já estamos com os eventos de volta. E é claro, né? Você tem na sua casa a partir de agora, de volta novamente ele, o Na Balada por aqui. Coordenação do meu amigo Renato Evelyn, meu amigo David, DJ Babu na produção, e é claro, você vai curtir aqui no palco do Na Balada os nossos grandes artistas da nossa região, da nossa cidade, e é claro, você que é a principal estrela, dando aquele like, compartilhando, mandando para os amigos, porque está no ar o meu, o seu, o nosso Na Balada. E já venho dizendo para você, ó, quer se apresentar aqui no nosso Na Balada, entre em contato aí com a nossa produção, 8133-1479. Tô querendo me apresentar, você não paga nada, e você aqui ainda pode fazer o merchan dos seus patrocinadores. Então, vem para o Na Balada, vem para a nossa TV Monólogos. Aproveita, se inscreve aí no nosso canal, deixa aquele like, que é muito importante para o nosso YouTube impulsionar os nossos programas, manda para os amigos, deixa o seu comentário, porque está de volta o meu, o seu, o nosso Na Balada. E hoje tem artista aqui do nosso programa, da nossa cidade, elas que estão arrebentando pisada, das meninas que vão estar aqui fazendo para você aquela pisada bem gostosa. Mas antes eu quero dizer para você que, olha só, vem aí a super festa mais comentada do estado do Ceará, a Semana Santa mais top da região. É, tem Mari Fernandes, tem Zé Vaqueiro, tem Zé Cantor, tem Toca do Vale, dia 14, é uma quinta-feira. O sábado, que é 16 de abril, lá no Vale das Pedras Hotel, uma mega estrutura estará sendo montada para você, porque a tradição está de volta. E eu quero aproveitar e dizer para você que, olha só, fica de bobeira não, sexta-feira, agora, sexta-feira, a partir das 18 horas, já tem a Blitz da Semana Santa em Quixadá. A Blitz SSQ, onde vai ser entregue as cortesias dos amigos que estão na parceria com a gente, que adesivaram o seus carros. Então, vai ter DJ, vai ter toda a estrutura, uma mega produção para você na Praça José de Barros. Você já conseguiu o seu ingresso para curtir a SSQ? Semana Santa em Quixadá? Não? Então dá uma passadinha aqui na Rádio Liderança, dá uma passadinha também na loja Seleto, ali no posto São Sebastião, aqui em Quixadá, ou então no site www.brasilticket, para você adquirir aí o seu ingresso, tá bom? Oferecimento total da Rádio Liderança, a rádio dos grandes eventos, a rádio que dá show. Então, a partir de agora, eu vou convidar elas aqui, minha amiga Nayara Cazuza, minha amiga Bel, que eu conheço particularmente aqui, gente boa, que acabou de receber aí essas duas figuras. E essa menina aqui acabou de receber aí, na pesquisa de opinião, uma das melhores tecladistas do nosso sertão central, a melhor tecladista de Ibicuitinga, meu amigo. Não é brincadeira, não. Por aqui, Nayara, seja bem-vinda ao nosso Na Balada. Preparada aí? Pisada das meninas? Estamos, sim, preparados aqui para fazer a pisadinha de sucesso. Então vamos lá, vamos cantar música aí? Aproveita aí, Nayara. Senhora. Aproveita, manda os seus abraços, deixa aí seu Instagram, deixa aí os seus arrobas aí, a rapaziada. E vamos curtir forró, porque o Na Balada é feito para você curtir, dançar em casa, pouco papo, TV Monólitos, Na Balada com você, a partir de agora, Pisada das Meninas. Eita, simbora de sucesso. Cê não avisou pro meu coração, que tava passando só de visita, que o lance ia ser passageiro, que o ave navios cairia perfeito pra mim. Lavei a roupa de cama, mais feliz do teu cheiro tá entranhado em mim. De geral na casa toda e no coração esqueci. Fui no supermercado comprar o que a gente comeu acabou. Mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Lá vem a roupa de cama, mais feliz do teu cheiro tá entranhado em mim. De geral na casa toda e no coração esqueci. Fui no supermercado comprar o que a gente comeu acabou. Mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Não limpa amor. Não limpa amor. E o meu acabou. Não limpa amor. Eita, simbora menina, aqui a mulherada no comando. Se
mais feliz do teu cheiro tá entranhado em mim. Em geral na casa toda e no coração esqueci. Fui no supermercado, comprou alvejante, comeu, acabou. Mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Lavei a roupa de cama, mais feliz do teu cheiro tá entranhado em mim. Em geral na casa toda e no coração esqueci. Fui no supermercado, comprou alvejante, comeu, acabou. Mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Rosão, simbora, que é a pisada das meninas. E vem chegando mais uma pra você, simbora. Ficou de madrugada, disse que tá com saudade. A essa hora é covardia, é sacanagem. Sabe que eu não resisto, corro pra ficar contigo. Meu ponto fraco é sua vozinha do ouvido. E vai beber, me pede pra fazer aquelas paradas loucas que eu faço com você. Que eu faço com você. E vai beber, me pede pra fazer aquelas paradas loucas que eu faço com você. Aquelas paradas loucas que eu faço com. Não tem dia, não tem hora e nem lugar. É na cama, é no chão, é no sofá. Quando quiser me usar, me chama amor que eu vou te amar. E vai beber, me pede pra fazer que eu faço com você. Aquelas paradas loucas que eu faço com você. E vai beber, me pede pra fazer aquelas paradas loucas que eu faço com você. Aquelas paradas loucas que eu faço com. Não tem dia, não tem hora e nem lugar. É na cama, é no chão, é no sofá. Quando quiser me usar, me chama amor que eu vou te amar. E vai beber, me pede pra fazer aquelas paradas loucas que eu faço com você. Aquelas paradas loucas que eu faço com você. E vai beber, me pede pra fazer aquelas paradas loucas que eu faço com você. Aquelas paradas loucas que eu faço com você. Eita forrozão, é a pisada das meninas. Galopa, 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 gal
saudade de você. Bateu saudade de você. Com a gente é sempre assim. Eu te ligo e tu liga pra mim. Impossível esquecer. O que você sabe fazer? Eu tô querendo relembrar. A tua sentada no meu colo devagar. Descendo e subindo e depois tu galopa. Eu sei que tu gosta, eu sei que tu gosta. Ah, eu tô querendo relembrar. A tua sentada no meu colo devagar. Descendo e subindo e depois tu galopa. Eu sei que tu gosta, eu sei que tu gosta. Chegando mais uma. Vai, vai achando que não vai doer, que vai ser molezinha esquecer. Se prepara que tu vai sofrer. Quando a balada acabar, quando teu porre passar, quando a ressaca de saudade implorar por mim, vai ver que eu te avisei que ia ser assim. Pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas depois vai ligar, querendo aquela nossa revoada no colchão. Fazendo dom, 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 dom. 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 Vai doer, que vai ser molezinha esquecer. Se prepara que tu vai sofrer. Quando a balada acabar, quando o teu porre passar, quando a ressaca de saudade implorar por mim, vai ver que eu te avisei que ia ser assim. Tu pode me evitar, pode me bloquear, mas não vai conseguir me deletar do coração. Tu pode até beijar, mas depois vai ligar, querendo aquela nossa revoada no colchão. Fazendo dom, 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 dom. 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 É a pisada das meninas. E vem chegando mais sucesso. Chama o metecadista. Saber se o papai tem um macete. Se tem chance é porque tem muito interesse. E antes que eu responda sua pergunta, vai virar de costa pra eu avaliar sua bunda. Quer saber se o papai tem um macete? Se tem chance é porque tem muito interesse. E antes que eu responda sua pergunta, vai virar de costa pra eu avaliar sua bunda. E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando? E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando? Quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando? E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando? Eita, forrozão! É a pisada da menina. Aqui a mulherada no comando. We'll be right back.
casa, quer saber se o papai tem um macete. Se tem chance é porque tem muito interesse. E antes que eu responda sua pergunta, vai virar de costa pra eu avaliar sua bunda. Quer saber se o papai tem um macete. Se tem chance é porque tem muito interesse. E antes que eu responda sua pergunta, vai virar de costa pra eu avaliar sua bunda. E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando. Depende, depende de quem tá me perguntando. E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando. E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando. Depende, depende de quem. E quer saber se eu tô solteiro ou se eu tô namorando. Depende, depende de quem tá me perguntando. Eita, pisadinha do sucesso, simbora. É a pisada da menina. Meu amigo, tá cheio, hein? Você que tá em casa, só na pisada das meninas. Só no clima, Nayara, seja bem-vinda aqui, rapaz. O programa voltou, né, Nayara? Foi um tempão aí sem eventos, né, cara? Tá de volta, graças a Deus aí. Vocês voltando com força total. E quem tá querendo aí, né? Quem tá querendo convidar essas meninas aqui, pisada das meninas, pra fazer aquele casamento, aquele aniversário, aquele show na churrascaria. Fala com quem, Nayara? Como é que fala aí, Nayara? Fala com quem? Só entrar em contato aí no meu zap aí, 9680-0511. 9680-0511. Também dá para chamar no direct do Instagram, né? Também, pode ser. Pode ser no direct do Instagram. Pedi minha produção para colocar o Instagram das meninas aqui, ó. Mandando ver, procura essa daí. Pisada das meninas. Instagram oficial, pisada das meninas, tudo junto. Não, eu quero falar com a canteira aqui, com a menina que tá cantando. Bota o Instagram dela aí. Pode ser, galera? Em direct? Pode sim. Pode sim, olha o direct aí, Nayara. Aproveita, segue lá, ó. Nayara Cazuza. Nayara Cazuza oficial, rapaz. Olha, tá pensando o quê? Nayara, como é que tá por aí esses dias? As festas voltaram? Eu sei que a agenda não parou de vez, ficaram fazendo as festas, graças a Deus, né? Ainda dava para fazer com aquele público controlado, porque os músicos precisavam bastante. Mas aí, já tá voltando com força total. Eu tava seguindo você lá no Instagram, eu sigo lá você e a Bel, mandando ver, né, cara? Tô sabendo aí que tá legal. É, graças a Deus, a gente nunca parou, né? Nossa agenda sempre a gente está tocando por aí. Agora, dia 16 de abril, temos uma festa lá em Banabuiú, lá no Forró do Riba. Forró do? Riba, tradicional Forró do Riba. Atenção, rapaziada de Banabuiú, tá assistindo o programa Forró do Riba, pisada das meninas. Eu volto já já, a gente vai só faturar aqui um pouquinho e eu volto já já falando também com a minha amiga Bel, que arrebentou aí, que saiu na pesquisa de opinião pública, a pesquisa feita, uma das melhores tecladistas da nossa região e a melhor tecladista de Bicuitinga. Essa dupla aqui, ó, manda ver. Sai daí não que eu volto já já, daqui a pouquinho tem mais Na Balada. Na Balada. A Liderança se orgulha de ser a rádio oficial dos maiores e melhores shows. E tudo isso não dá pra copiar. As melhores opções em óculos de grau esportivo e lente de contato para criança e para adulto você encontra na Fábrica de Óculos. Localizada na Avenida Plácido Castelo, número 1679. Realizamos consultas todos os dias e somente aqui você faz seu exame de vista e garante o seu óculos no mesmo dia. Fábrica de Óculos. O melhor preço, qualidade e atendimento você encontra aqui. Com fé e esperança, qualidade e experiência de quem fez e faz o melhor pela educação. Hoje, a FADAT retorna à normalidade presencial e também com cursos integralmente à distância. Preparada para o recomeço e fazendo uma nova história, consolidando ainda mais Quixadá como um polo universitário. FADAT, chegou a hora de fazer a melhor história. Compre frutas, verduras e legumes de qualidade para você e sua família na Quixafrute. Só aqui você encontra a maior variedade da região, com o melhor preço da cidade.
Estamos localizados na Avenida Plácido Castelo, no Galpão das Frutas, em frente à Rodoviária Municipal. Venha nos fazer uma visita. Atendemos também por delivery. Entre já em contato conosco através do WhatsApp 889-9908-3062. Quixafrute, tradição e qualidade. Na Balada. De volta ao nosso Na Balada nesta noite de quinta-feira. Você está com saudade? É claro, eu também, de toda essa energia positiva dos nossos artistas. E você em casa curtindo o nosso Na Balada. E é claro, curtindo também todos os artistas que passam por aqui, seguindo, fazendo participações, tá certo? Você quer participar com a gente do nosso Na Balada? Procura aí a nossa produção. Aqui na tela está aparecendo o número para você entrar em contato. Eu quero apresentar Na Balada. Paga alguma coisa? Negativo. Aqui você só tem que trazer muito carinho e muita alegria. Tá certo? Falando em festa, em carinho e alegria, quero lembrar pra você que vem aí, sabe o quê? Vem a festa da Semana Santa em Quixadá. Fica de bobeira não, amigão. Já adquiriu seu ingresso? Não? Então faz o seguinte, ó, passa aqui na Rádio Liderança, no Sistema Nota de Comunicação, pega o seu ingresso, ou então passa na Seleto. Onde é que fica a Seleto? Fica lá no posto São Sebastião, aqui no centro de Quixadá, tá certo? Mas quer comprar online? Passa também no site Brasil Ticket. Vem aí, dia 14 e dia 16 de abril, a maior Semana Santa do Ceará em Quixadá. Está de volta, essa turma aqui vai estar em Quixadá. Olha só as pérolas, as feras que vão estar aqui, ó. Mari Fernandes, Zé Vaqueiro, Zé Cantor, Toca do Vale, tudo isso num lugar paradisíaco. Estou falando de quem? Do Hotel Vale das Pedras. Também quero aproveitar e mandar um abração para a turma boa da Tamo Juntos Entretenimento. Fica de bobeira não, meu amigo. Lembrando que falando em festa de Semana Santa, sexta-feira agora, sexta-feira tem sabe o quê? Sexta-feira tem a Blitz para você, uma super Blitz, onde irão ser entregues todas as cortesias dos parceiros que estão adesivando, adesivaram os seus carros, tá bom? Uma mega estrutura a partir das 18 horas na Praça José de Barros, tá bom? Então, tá falado? E você, tá curtindo aí? Aproveita, deixa aí o seu like, compartilha, manda para os amigos, ativa o sininho da notificação, é muito importante. Além de você se inscrever aqui no nosso canal, é muito importante você deixar aí, ó, o seu legal, o seu gostei, que é pro YouTube, ó, notificar e subir rapidinho o vídeo, tá bom? Tá falado Na Balada hoje com elas, Pisada das Meninas. E na manhã de hoje, na madrugada, você também escuta toda a programação da Rádio Liderança, a rádio líder em audiência. Com vocês, elas que arrebentam, Forró das Meninas, Pisada das Meninas, mandando ver, Nayara e Bel, mandando ver aqui no nosso Na Balada, é com vocês. Eita, chama mais uma, tecladista, vamos de sucesso. E logo hoje que eu tava bem, você noutra mesa acompanhada, e esse coração cachorro apaixonado por você quando ele te vê, pai. Alô, late coração cachorro, late coração. Alô, late coração cachorro, late coração. Alô, late coração cachorro, solta aquele vão. Cachorro apaixonado por você quando ele te vê, pai. Alô, late coração, cachorro, late coração. Alô,
vem chegando mais um sucesso. Sucesso aí da Mari Fernandes, menino. Meu celular tocando, é o erro me ligando pra errar de novo. E se eu aperto verde, meu coração no vermelho vai sofrer em dobro. Mas como é que não erra, se seu beijo é mais gostoso do planeta Terra? Se na cama cê não faz amor, você apela. Tá bom, tô indo, já perdi a guerra. Você não vale a gasolina do meu carro, não merece o perfume que eu passo. Não sei quem vale menos, se é você quem chama ou sou eu que vou correndo. Você não vale a gasolina do meu carro, não merece o perfume que eu passo. Não sei quem vale menos, se é você quem chama ou sou eu que vou correndo. Antes de você piscar, sua roupa já vai estar descendo. Se é sucesso, a gente toca. Meu celular tocando, é o erro me ligando pra errar de novo. E se eu aperto verde, meu coração no vermelho vai sofrer em dobro. Mas como é que não erra, se seu beijo é mais gostoso do planeta Terra? Se na cama cê não faz amor, você apela. Tá bom, tô indo, já perdi a guerra. Você não vale a gasolina do meu carro, não merece o perfume que eu passo. Não sei quem vale menos, se é você quem chama ou sou eu quem vou correndo. Cê não vale a gasolina do meu carro, não merece o perfume que eu passo. Não sei quem vale menos, se é você quem chama ou sou eu que vou correndo. Antes de você piscar, sua roupa já vai estar descendo. Eita, é a pisada das minhas pra você. Chama mais uma, minha tecladista Rocha. Que vai me fazer sofrer. Eu não vou me envolver. Você é só rolê. Mas pensa num rolê que beija bem e faz gostoso. Nunca me apeguei, mas já tô querendo de novo. Só mais uma vez. Ai papai, me apaixonei. Esse teu beijo vagabundo, carinha de quem não vale nada. De morder, aperta, leva pra casa. Dá vontade de morder, aperta, leva pra casa. Esse teu beijo vagabundo, carinha de quem não vale nada. Dá vontade de morder, aperta, leva pra casa. Dá vontade de morder, aperta, leva pra de que vai me fazer sofrer. Eu não vou me envolver. Você é só rolê. Mas pensa num rolê que beija bem e faz gostoso. Não que eu me apeguei, mas já tô querendo de novo. Só mais uma vez. Ai papai, me apaixonei. Esse teu beijo vagabundo, carinha de quem não vale nada. Dá vontade de morder, apertar, leva pra casa. Dá vontade de morder, aperta, leva pra casa. Esse teu beijo vagabundo, carinha de quem não vale nada. Dá vontade de morder, aperta, leva pra casa. Dá vontade de morder, aperta, leva pra casa. E o nome dela é Cristela. Simbora, que aqui é a pisada das meninas.
ontem fiz amor chorando, imaginando quem tanto amei. Pensei que eu já tinha superado, mas percebi que me enganei. Um beijo na boca não me excita, um toque na pele não arrepia. Tá tudo errado, a cama culpada e a vida vazia. Pensando que pisada das meninas com vocês aqui na nossa, na balada. E você que está em casa, curtindo, compartilhando, mandando para os amigos, lembrando que também o nosso programaço, a turma do Facebook, Facebook da TV Monólitos, tá bom? Do Monólitos Post. Você também nos grupos aí, mandar um abraço para toda a rapaziada dos grupos do Monólitos Post, administrada pelo meu amigo Renato Evelyn. As notícias do Ceará, do Brasil e do mundo, você acompanha sempre no Monólitos Post, todas as notícias do Brasil, do nosso Ceará, do mundo em geral e, é claro, aqui principalmente da nossa cidade, tá bom? Quer curtir uma rádio de primeira? Quer curtir o quê? Quer curtir o quê? Curte a Rádio Liderança, a rádio que dá show, a rádio das pesquisas estouradas, a audiência da cidade. Meninas, e aí, como é que tá aí? Tudo preparado? Dia 16, tô sabendo, vocês estão lá em Banabuiú fazendo essa super festa, o repertório. Como é que está? Tá tudo ótimo. O repertório está maravilhoso, a gente está sempre atualizando, né, para colocar as novidades do momento. Exatamente, para fazer a turma dançar, para fazer a turma se divertir, curtir. Banabuiú não vai perder em esperar, tá bom? Aguardem aí, porque essas duas aqui fazem a rapaziada dançar, curtir, a bebedeira, a rochadeira. O repertório tem de tudo, né, Ana? Tem de tudo, forró das antigas, pé de serra e piseiro. Rapaz, e olha só, mais uma vez, quem quiser contratar a pisada das meninas que está arrebentando, essas duas gatas aqui que fazem um repertório show de bola, aproveita, vai aí no Instagram, pisada das meninas oficial, né, Nayara? No Instagram? É, pisada das meninas, e o meu é Nayara Cazuza oficial, né? Nayara Cazuza oficial, rapaz. Tá pensando o quê? Empresária rica, bem novinha, ainda é artista. Minhas duas. Bel, como é que foi essa experiência, velho? De participar dessa pesquisa qualitativa, né, de opinião pública? Você ficou muito animada, movimentou a rapaziada? É, na verdade eu fiquei assim um pouco indecisa e tal, mas eu estava achando que eu ia ganhar. Olha aí, tá porque certo. Porque só tá tinha certo. Outra pessoa concorrendo comigo, né? Certo. Mas a gente nunca pode contar a vitória antes do tempo, mas eu estava animada. Ficou animada? Fiquei. Deu aquele up, assim, é bom ser reconhecido, né?
Principalmente na cidade que a gente, tem aquele carinho, que a gente nasceu, que a gente se criou, porque tem uma mania de dizer que Santo de Carmo obra milagre, né? Mas aqui também nós tivemos essa pesquisa, e aqui também, graças a Deus, saiu aí a pesquisa qualitativa de opinião pública de locutor de rádio. Lá nós fomos agraciar lá com... Né? Que bom, né? Que bom que as pessoas reconhecem o trabalho da gente. E aí, meu, repertório top, sempre atualizado aí com a Nayara, parceria forte? Sempre, sempre. Tem que estar direto, né? Ensaiando, os ensaios, na boa? É, ensaiando, né? Vendo aí o que é que está vindo de novo e tal, essas coisas tudo. Graças a Deus, tá voltando todo o movimento dos grandes eventos, né, meu? É isso aí, viu? E aí, Nayara, os patrocinadores, né? A rapaziada aí que te apoia, tem a rapaziada boa, quem quer chegar junto assim, aí, quero chegar junto com a menina aí, quero chegar junto com ela. Procura você também no Instagram, lá, Nayara Cazuza. Oficial. Tem algum aí para mandar um abraço? Aproveita, hein? Um abraço mesmo, assim, é só, quero agradecer até a dona lá da loja LS Boardwalk, que ela... Ah! Ela sempre patrocina, né? Assim, minha parceira, rapaz. Vou falar com ela para ela chegar junto aqui no nosso Na Balada. Ei, menina, parabéns aí por patrocinar os artistas da terra, né? LS? LS Boardwalk. LS Boardwalk, lá onde as meninas se vestem para poder ir para festa. Bacana, né? Tá falando da Sunshine, né? Sunshine Aline. É, meu amigo Michael. Eita, menino. Sai daí, não. Eu volto já, já, falando sobre festa, falando sobre movimento. Vem aí, SSQ, a Semana Santa em Quixadá. Você curtindo as melhores atrações. E tudo você fica sabendo antes na rádio que dá show, na Rádio Liderança. Sai daí, não, que eu volto já, já com o nosso Na Balada. Na Balada. Em casa, no trabalho, no carro, no celular, na internet, na madrugada, pela manhã, à tarde e à noite. Toda hora, em todo lugar, tá todo mundo dizendo que ama ouvir a liderança. E isso não dá pra copiar. Óticas Afago é um novo jeito de olhar. Óticas Afago, você vai ver como é bom de novo enxergar do jeito que você antes via. Óticas Afago vai te proporcionar com óculos de qualidade, facilidades pra você pagar. Óticas Afago é um novo jeito de olhar. Jesus.
Na Balada. E nós já estamos de volta aqui no nosso Na Balada, para você que está em casa curtindo, e é claro, a TV Monólites. Aproveita, se inscreve aí no nosso canal, ativa aí o sininho das notificações para você ficar por dentro de tudo que está acontecendo na nossa programação, você já ser notificado. Aproveita também, deixa o seu like para a gente, é muito importante, seu comentário, e vai compartilhando com os amigos. Também estamos ao vivo no Facebook, tá certo? Lembrando, para você que está em casa, que gosta de curtir o nosso rádio, é claro, tem a Rádio Liderança, a rádio que deixou a rádio dos grandes eventos. Falando em grandes eventos, vem para você dia 14 e dia 16 de abril, a maior festa do interior do estado do Ceará, a Semana Santa em Quixadá, que traz Mari Fernandes, Zé Vaqueiro, Zé Cantor, Toca do Vale. Você está vendo aí, atenção, hein? Aproveitar, mandar um abraço aqui para toda a turma boa, os patrocinadores, a turma boa da Mob Telecom, Queiroz Pinheiro Engenharia, Holanda Clinic, Nordeste Bets, também Yuri do Paredão, meu parceiro Yuri, Articom, meu parceiro da a Rádio Liderança, que é a rádio dos grandes eventos, e também a nossa Inventar, onde você pode fazer, tá vendo essa arte bonita aqui? Essa arte bacana, essa arte bem produzida, é claro, é tudo aqui na Inventar. Você que tem aí o seu comércio, você é artista, quer fazer o seu fly com todo o profissionalismo, procura a Inventar, o Instagram da Inventar, tá? Arroba Inventar. E também mandar um abração para os patrocinadores oficiais dessa festa. Essa festa que promete, essa festa que manda ver, tá certo aí, dia 14 e dia 16 de abril em Quixadá. Mandar um abraço para a turma boa da tela. Abração todo forma. Vocês são meninas, quer se vestir bem? Passa na tela, tá bom? Seleto Free Shop, a loja de conveniência no posto São Sebastião, onde também está vendendo ingressos para você curtir a festa da Semana Santa. Rosa Chá, acessórios, também RF Veículos, Costa Brasil, distribuidora. Dona Jéssica, minha querida Jéssica Nayane, arquitetura, arquiteta, e também prepara aí todo o urbanismo para você, arquiteta e urbanismo, a Jéssica Nayane, tá certo? Então, esse é o nosso Na Balada para você curtir em casa, você fazer a festa com artista da cidade. E falando em artista da cidade, elas estão aqui de volta, mandando ver, fazendo uma super festa para você que está em casa. Pisada das meninas. Nayara, já quero agradecer você aqui. Seja bem-vinda, você e a Mel aí, arrebentando, tá bom? E posso fazer um pedido musical? Pode sim. Fazer aqui um pedido musical para essas meninas que arrebentam. Elas têm um repertório show de bola, toca tudo. Quer fazer um aniversário, quer fazer seu casamento, quer levar para a chácara, quer fazer uma festa particular, quer contratar para a churrascaria? Nayara, é contigo. Faz o quê, hein? Procura quem? Só procurar aí as nossas redes sociais aí no Instagram, arroba Pisada das Meninas ou Nayara Casas Oficial. O arroba Cristiane Maia, também no Instagram. Pronto, marcou, elas estão lá para fazer a sua festa. E você, artista, quer se apresentar aqui no palco da TV Monólites, aqui na nossa, no nosso Na Balada? Entra em contato, paga alguma coisa, não paga nada. A TV Monólites, a TV de Quixadá para o mundo. E falando em pedido musical, eu sei que o repertório é vasto, toca do brega ao brega funk, na era, toca sertanejo, mas toca também forró das antigas? Toca sim. Eita, menina, então, para você curtir em casa, aproveita, abre aí a sua bebida, vai lá na cozinha, dá tempo, pega aí a sua cervejinha, para você curtir ao vivo, sabe quem? Pisada das Meninas com forró das antigas, no nosso Na Balada. Então, vamos recordar, porque recordar é viver. Que por mim você morre de amor. Vou continuar a insistir com esse amor que só me fez chorar. Chega, eu quero mais pra mim. Não adianta me pedir perdão. Se me usou, só maltratou, feriu o meu coração. Não quero mais voltar atrás. Eu vou viver longe de ti. Por favor, me deixe em paz. Pode parar com esse blá blá blá. Que por mim você morre de amor.
o nome dela é Cris Teclas. E é lá do fundo do baú pra você recordar. Você não me convenceu. Essa história que você falou, que não me ama, espere por favor. Tá tão difícil acreditar que acabou. Se foi eu, então me diga onde que eu errei. Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar tudo outra vez. Tô te esperando, diz que vai voltar. Tô ansiosa pra poder te amar. Fica juntinho e nunca mais nos separar. Eu então me diga onde que eu errei. Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar tudo outra. Onde que eu errei? Talvez por inocência eu te machuquei. Tente entender, me deixe tentar tudo outra vez. Do fundo do baú pra você recordar. É a pisada das meninas pra você. Minha dor, contribui
foi. Se acha que é melhor nos separar, se acha que eu não te fiz feliz, me diz alguma coisa, por favor. E se não era pra ficar aqui, por que levou o meu coração e me deixou nessa solidão? Por que levou o meu coração e me deixou nessa solidão? Eita, que é lá do fundo do baú, menino, se mora recordar. Chega de mentiras, por favor. Melhor abrir o jogo de uma vez. Vem ficar tentando me enganar. Isso só aumenta a minha dor. Não contribui nada pra nós dois. E acha que é melhor nos separar? E acha que eu não te fiz feliz? Me diga alguma coisa, por favor. Se não era pra ficar aqui, por que levou o meu coração e me deixou nessa solidão? Por que levou o meu coração e me deixou nessa solidão? Rita Forrozão, lá do fundo do baú pra você recordar. Rapaz, eu não vou mentir não, viu, Davi? Davi Leitão, viu, câmera? Chegar aqui, eita, menina, essa daí foi só do fundo do baú pra você. Mas era um repertório bacana, né, do fundo do baú. Rapaziada, gosta muito, né, amiga? É o mais pedido, né? Nos eventos, né? Então, na manhã de hoje, você que tá na madrugada, você tá em casa na tarde, tá na noite, aproveita, compartilha aí, né, o nosso programa, o nosso Na Balada. E mais uma vez, a gente quer reforçar, você que quer participar do Na Balada, tem as gravações, e por enquanto está começando a ser gravado o programa novamente, está de volta, depois de muito tempo, está de volta, os eventos voltaram, então vem aí as coberturas. Falando em cobertura, o Na Balada vai estar presente na festa da Semana Santa. Atenção, hein? Se você for para a festa escondido, meu amigo, se esconda muito bem, porque o Na Balada vai estar fazendo toda a cobertura, entrevistando os artistas, bastidores, backstage, entrada, chegada, produção, tudo isso aí, tá bom? E falando em festa, sexta-feira agora, sexta-feira, tem para você a Blitz de sexta-feira, dia 8, tá certo? Dia 8 tem a Blitz da Semana Santa, tá certo? A Blitz lá da Superfest, onde vai ser entregue aí as cortesias dos carros que estão adesivados. E você também vai poder comprar seu ingresso durante a Blitz, passa com a gente, entra naquele movimento, vai ganhar boné, copos, camisetas, tudo já no clima para quinta-feira nós estarmos curtindo lá no Hotel Vale das Pedras. Zé Cantor, Mari Fernandes, tem também para você saber quem? Toca do Vale, tem Zé Vaqueiro, é uma festa muito top para você. A tradição está de volta. É claro, tamo juntos em entretenimento. Também Rádio Liderança, a rádio que dá show é com nós, Davi Leitão. Recebi o câmera aqui, Davi Leitão, Babu, produção. Também aqui meu amigo Renato Evelyn, que traz todas as notícias do Ceará, do Brasil e do mundo através do nosso Manual dos Posts. E é claro, a Rádio Liderança, a rádio que dá show, a rádio dos grandes eventos, tá bom? Já agradecer aqui as meninas que vieram aqui participar com a gente do nosso primeiro programa, a volta do programa. Obrigado, viu, Noela, por aceitar o convite aí, você e a minha amiga. Chamo carinhosamente Bel, não sei porquê, chamo de Bel. Bel. É muita intimidade, não, Bel? Com certeza. É amizade, né? É amizade. Obrigadão, viu, você, tá bom? Eu que agradeço aí pela segunda vez no, na Balada em Casa, segundo convite que você faz para nós. E nós que estamos muito honrados de estar aqui novamente. Obrigadão. E a casa aqui é nossa. A casa são dos artistas que estão aí na batalha. A nossa Bic veio lá de Ibicuitinga. Uma mulher já era famosa. Agora a mulher está mais restaurada, viu, Nath? Tem que aumentar o cachê dela, viu, Nath? Produtora, melhor tecladista da região. Obrigadão, tá bom, garota? Obrigada. A gente que agradece aqui a oportunidade novamente
de estar aqui com você. Eu gosto muito de estar aqui. Então, pronto, seja, a casa é nossa, seja bem-vinda, certo? Passar um dia, a gente volta de novo. Eu já quero convidar essa, já convidei essas meninas aqui para prepararem ir lá no estúdio, gravar o CD novo, gravar uns EP, que hoje em dia é EP. Tem muita coisa aí, está de volta. Na balada está de volta e aqui é nosso. Deixar aqui as saideiras, você que é artista, quer entrar em contato, estava aqui na tela, quer entrar em contato com a gente para participar do programa, aproveita, hein? Paga nadinha. TV Monólitos, a TV de Quixadá para o mundo. Sistema Monólitos de Comunicação, a maior rede de notícias, de entretenimento, de notícias do nosso estado do Ceará, é aqui do Sertão Central. Estou falando do Sistema Monólitos de Comunicação, onde integra site Monólitos Post, Rádio Liderança, TV e as maiores redes sociais, tá certo? Desde já, quero agradecer a você que ficou com a gente no Na Balada. Para você que está em casa, curti, aproveita, compartilha, Na Balada, entre em contato com a gente, abraço aqui do seu brother DJ Jacaré, aproveita e segue a gente lá no Instagram, arroba DJ Jacaré, e para finalizar, fica com as meninas, o nosso Na Balada, vem aí, muito mais programa para a gente, curta aí com a gente, elas, Pisada das Meninas, e até o próximo programa. Vamos lá fazer a saideira. Se você quiser voltar para mim, volte antes que amanheça. Se quer dar mais uma chance pro meu coração, oh meu amor, volte antes que eu enlouqueça. A solidão que você deixou já foi demais, já me sufocou. Mas olha meu amor, só não quero que tenha pena de mim, porque a dor que dói no peito é amor e não tem jeito. Essa dor que dói não me deixa negar que eu te amo. Porque a dor que dói no peito é amor e não tem jeito. Essa dor que dói não me deixa negar que eu te amo. Simbora recordar. Se você quiser voltar pra mim, volte antes que amanheça. Se quer dar mais uma chance pro meu coração, oh meu amor, volte antes que eu enlouqueça. A solidão que você deixou já foi demais, já me sufocou. Mas olha meu amor, só não quero que tenha pena de mim, porque a dor que dói no peito é amor e não tem jeito. Essa dor que dói não me deixa negar que eu te amo. Porque a dor que dói no peito é amor e não tem jeito. Essa dor que dói não me deixa negar que eu te amo. Thank you.